Um caso, no mínimo, curioso aconteceu em Porto Feliz. Vamos saber detalhes? Um homem entrou na sede da PM, pediu ao policial para chamar o motorista por aplicativo e acabou preso. É isso, Esdras Pereira? Quais são os detalhes dessa história para a gente? Boa tarde. Boa tarde, Barazal, para você e para todos. Está difícil de não dar risada, assim. Juro que quando me falaram essa história, até demorei um pouquinho para acreditar. É a tal da tragicomédia brasileira. Vou tentar explicar para o pessoal de casa. Esse homem, ele estava num terminal de ônibus lá em Porto Feliz. E aí ele estava indignado, segundo o relato da Polícia Militar. Ele estava indignado porque estava demorando muito para chegar ônibus, tinha pouca opção de ônibus. Então ele teve uma brilhante ideia. Ele falou assim: vou até a 4ª Companhia da Polícia Militar de Porto Feliz para pedir ajuda. Foi até lá, sem créditos no celular, e falou que precisava pedir um carro por aplicativo, né? Um motorista por aplicativo, para levá-lo até o destino. Mas aí os policiais começaram a desconfiar um pouco da história. Esse homem estava muito nervoso, estava confuso. Os policiais começaram a desconfiar um pouco da conduta dele ali. Até que pediram um documento pessoal dele para poder ajudar, para realmente pedir esse carro por aplicativo. E aí o homem desistiu, falou que não queria mais, começou a sair da 4ª Companhia, então, da Polícia Militar lá de Porto Feliz. Aí um dos policiais militares foi atrás dele, continuou conversando com ele e pediu para ele falar qual era a identidade dele, quais eram os documentos pessoais dele, até que esse homem realmente entregou e falou qual era o nome dele, e a polícia conseguiu jogar no sistema lá que eles têm e descobriu que esse homem estava procurado pela polícia do Paraná, ele era foragido da justiça do Paraná, pelos crimes de latrocínio, roubo e furto. E ele tinha mais 20 anos de pena para cumprir. Então, até no final do texto da Polícia Militar, né, que a gente recebeu, a polícia diz que, infelizmente, esse homem não conseguiu pedir o carro por aplicativo, mas que a polícia fez um grande favor de levá-lo até a delegacia. Essa história tragicômica em Porto Feliz, Barazal. Sabe o que é curioso, Wesley? O cara sabia que estava sendo procurado, claro, foragido. E ele vai dentro da delegacia, ou dentro da polícia, pedir uma ajuda para um carro, por aplicativo. É um gênio. Eu não sei, não. Tem alguma coisa aqui que não está batendo certo. Vai ver, ele pensou que a polícia do Paraná e de São Paulo não tinham nenhum sistema cruzado. É mesmo? Será que é isso? Não sei, é uma genialidade que é difícil de compreender mesmo. É. O pior seria se ele tivesse conseguido. Pois é. Ainda bem que a polícia está. Ele conseguiu um carro de aplicativo em grande estilo, uma viatura. É verdade, com dois motoristas, né? Ah, tinha até escolta para ele. Até escolta, conseguiu escolta, é isso aí.